Fala pessoal, sou Shake e vamos aqui para mais um vídeo aqui para o nosso, nosso EAD Shake Trades. Faço esse vídeo aqui todos os dias. Tá? É um vídeo de uma projeção do, do movimentação do mercado para a gente ter uma noção do que vamos é, nos preparar para o outro dia, onde o pessoal ajusta eu, os gráficos, calibra os gráficos. Observa mais ou menos os movimentos, já se prepara para as possibilidades do, do outro dia. E é interessante a gente fazer essa preparação, entender também quando o preço abre outros pontos e tudo mais, para a gente conseguir executar melhor nossas, nossas estratégias e nossas, nossos planos. Um trader sem plano não é um trader. Um trader que é, não respeita é, todo um, categoricamente todo o seu plano não consegue se manter no mercado. Então percebemos todos os dias as conversas aí por e-mail e pessoalmente assim no, no, no chat ali do, do EAD, galera que tá chegando nova, muita gente entra nova no EAD. Percebemos muito a, a pressa em buscar só o dinheiro. O dinheiro é resultado da, da nossa preparação. Inclusive, quando a gente faz os treinamentos, a gente já pensa muito no nesse, nas pessoas assim, dando essa continuidade em, em trabalhar fixamente no seu projeto, no seu plano. É, por exemplo, hoje aqui no. No índice, a gente deu entrada de Bad Boy, ele deu duas entradas. O a certa a pessoa tivesse assim, achando que ele vai continuar até os últimos alvos, a pessoa pega e fica acreditando naquilo, tá? Sem analisar a tendência. Por quê? Vou explicar aqui um pouco O detalhe do Bad Boy. Bad Boy funciona na tendência. Então nossa tendência principal é de alta. O mercado abriu num ponto de correção. tá? Então, esse mercado abrindo no ponto de correção, ele veio fazer o quê? Pullback no, na linha de tendência. Só que ele ficou, em tese aqui, né? Ele ficou, depois do, do, do gráfico é, do mercado parado, ele ficou o quê? Lateralizado. Tá? Mas ele está o quê? fazendo um pullback no, na linha de tendência. E continuou, lógico, buscar. A nossa tendência, certo? Então ele dá entrada de venda até determinado ponto, de repente ele volta nos alvos. Você tem duas escolhas: sair no ganho ou fazer um parcial, alguma coisa assim. Você vai se adaptar a, de, de acordo com o que você está querendo. Só que uma coisa é entender que você tem tendências a respeitar. Tá? você tem as tendências a respeitar e se o mercado rompe a linha de tendência você tem que sair da operação tem que entender as linhas de tendência para sair da operação por exemplo deu, deu a venda legal a pessoa podia encerrar fazer uma parcial entrar novamente no mesmo ponto de entrada do, do bad boy e encerrar você ganharia duas vezes com o tempo você tem que é, não ficar tentar setupizar a coisa mas tentar fazer a leitura do negócio. E, e entrar. Ele voltou na sua entrada, você entra de novo, assume stop e tudo mais dentro da estratégia. E você consegue fazer o quê? Potencializar suas estratégias, seus planos e ganhar muito mais dinheiro. Tá? Então a ideia sempre é assim: fazer uma. aplicar a estratégia da melhor maneira possível. E você colocar o seu dinheiro sempre garantindo o seu dinheiro. Você está no mercado fazer dinheiro. Está no mercado não tá para criar a receita perfeita. Você tá para fazer grande. Então lembra sempre de fazer teu dinheiro. Lógico que vai ter dias maravilhosos. Você vai pegar um trade bem direcional, bem legal. Se bem que esse trade do fim do dia aqui é que ele rompeu. Né? A gente estava nesse trade aqui. O pessoal estava nesse trade. A gente fez uma venda. A hora que rompeu esse ponto, eu falei pode estopar porque a gente está vendo, observando a tendência. Então ele estava fazendo pullback. a partir do momento que ele rompe esse ponto aqui do gatilho, que nossa aqui é compra e uma compra excelente, tá pessoal? Uma compra excelente. Então a gente vai o que na tendência até o quê? Até ele romper o fundo. Ele não rompeu fundos. Você poderia ir embora com o preço o tempo inteiro, tá? Ele veio aqui ó, quatro horas da tarde que testou aqui, continua a tendência e veio forte. O que acontece? O que acontece quando ele vem forte e você não sai é, da operação aqui, ó? Ele veio forte, rompeu a, a micro aqui, acabou. Ele já tava na tendência de alta. Ele, quando ele rompeu aqui, quando ele estava rompendo o topo aqui, ele está confirmando a tendência, a continuidade da tendência de alta. Então, é isso que a gente tem que observar. E sai fora. Pegou o que deu, sai fora. Não fica com a, achando que vai fazer uma coisa você tem que respeitar as tendências principais a hora que vocês começarem a entender isso aí os trades fluem bastante para vocês tá este trade que foi excelente tá essa alta aqui a gente tava nessa a gente tava na compra estava nessa venda tá de, de, bem aqui ó eu expliquei ó, vai voltar aqui tal tal voltou aqui você vai estopar aí eu já falo para o cara estopa se você não tá porque tem muita gente que ainda que entra no no EAD com muito vício, muita coisa, não entende movimentação, não entende nada. E a gente fala, estopa, faz isso porque ele vai entrar forte. Não deu outro, Por quê? Porque a nossa tendência principal de alta. Então a gente tem que tomar cuidado para não, não fazer besteira. E não querer que ele vá eternamente, o tipo, um ponto, né? Ele foi lá no ponto que ele tinha aqui, rompeu os fundos aqui, veio fazer a correção e morreu o preço, acabou. Tá? Então, até se você entende um pouco de leitura, você consegue fazer o... Um trade no final, mesmo sendo difícil, só que se você entender de leitura, você consegue ganhar dinheiro até no fim do dia, tá? É pessoal do Swing Trade, tá? Uma, uma, uma galera que tá no Swing Trade, a gente tá comprado lá embaixo, né? Só atenção amanhã para esse ponto aqui, tá? Atenção para esse ponto. É, a gente tá com o objetivo aqui, né? No 104, né? 208 o que, que podemos fazer amanhã aí pessoal agora né para todo mundo a gente tem um preço aqui que ele pode pode ser que ele que ele continue né rompe topos aqui continue a tendência de alta aqui tá continue a tendência de alta tá? volta a testar aqui e vai embora vai embora na tendência de alta ou é, ele não ultrapassa esse ponto não ultrapassa esse ponto ele só chega nesse ponto aqui e ele vem só descendo Vem só descendo até o quê? Até é, testar essa linha de tendência. Testando a linha de tendência, ele pode trabalhar nessa região aqui e voltar a ganhar alta. Pode voltar a ganhar alta. E se ele não não voltar a romper esse topo aqui? Pode fazer pullback, Perdeu esse fundo. A gente vem buscar abaixo aqui. Só isso. Tá? Ou a gente vai direto. Ou ele vem buscar mais uma vez aqui para embora. tá? na alta ou ele não respe... esse esse ponto é muito importante. Esse ponto aqui é muito importante. É o ponto que vai definir definir se você vai continuar na alta ou se você vai dar vendas aqui a partir desse ponto aqui, tá? A partir desse ponto que se você vender e subir, você estopa, você tem stop barato. Se você de repente vender, aqui, você tem stop barato. Lembrando que você tem que esperar uma situação certinha para fazer os trades, tá? E o resto aqui é, em pontos de correção a gente vai ter que é, analisar bem antes de fazer os trades, tá bom? Então mais ou menos a gente vai com vocês nessa pegada, tá? Porque se ele voltar aqui a gente pode voltar até trabalhar nessa região aqui, a gente pode voltar a trabalhar até nessa região. Já deixei os pontos marcados justamente para isso, tá? E com os pontos diferentes aí que durante a, as aulas assim, a gente vai explicando, tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar agora. Aí pessoal para entrar no EAD só entrar no www.shaketraders.com.br tá? Entra aqui, ADB3 tá? Tem as aulas todos os dias E eu tenho para auxiliar aí Mas sem vídeos gravados Com estratégias e tudo mais é, Se você tem vontade de entrar no EAD Entre, assiste os vídeos Gerenciamento A gente tem metas ali e tudo mais Só que antes você entra para assistir os vídeos Primeiro, dá uma Você vai acompanhar com a gente todos os dias Mas é Observe um pouco os vídeos antes. Ali está todas as respostas básicas ali para você é, entender um pouco mais do gerenciamento, de como você vai bater metas e tudo mais, tá? Porque durante o mercado ali é, pensa o seguinte: tem muita gente que já está muito tempo e se você repetir todos os dias as mesmas coisas para essas pessoas é, não é muito legal. As pessoas querem evoluir. Então você está chegando novo, é, você está em busca de evolução. Entre, assiste os vídeos para poder se ajudar e todos os todos os dias junto com a galera também tá tem bastante coisa boa bastante estratégia boa como como você vai entender essas linhas e tudo mais tem bastante forma de preparar o, o gráfico gravado ali tem duas formas legais ali então você vai aprender a preparar seu gráfico e tudo mais mas o mais importante de tudo é ganhar o feeling operacional que vocês é, se atrapalham no meio do, do trade e querem fazer de acordo com a cabeça de vocês ali, qualquer coisa, de qualquer jeito, e não, não o resultado não vem, tá pessoal? Felizmente, o resultado, o trade é um negócio complexo. E o, essa complexidade aí é, é tirada com muita estratégia, estudo, gerenciamento e comportamento. Então, a gente tem que se compreender bem para fazer, para executar tudo aí, tá bom? Se quiser entrar na EAD, é só entrar aí. Tamo junto aí, vamos estudar todos os dias. Voltando aqui pro dólar que A gente tem aqui hoje também. Deu estratégia, né? Deu a compra no bad boy. Tá? Deu a compra do bad boy aqui no começo. Foi meio complicado, né? O mercado ficou de lado, mas a gente já identificando tudo isso aí, né? É, a gente teve aquele alvinho que ele bateu perto e já rompeu a linha de tendência. Rompeu a linha de tendência, tá? Deu o primeiro alvo de venda, deu um alvinho de venda e depois a gente já pegou a compra, tá? Pegou a compra aqui e. A gente queria buscar esse ponto aqui, ó, tá? Só que a gente ia enfrentar essa região. Ele foi até o meio ali, voltou, tá? Deu essa última pegada aqui na nossa entrada novamente. Que é uma entrada que a gente tinha na hora do, do almoço, tá? Para quem já estava comprado aqui, fez um trade de primeiro alvo, tá? É, ele deu dois trades de trinta e poucos pontos aqui, se não me engano. Nas nossas entradas aqui, aqui, ó. Deu seis pontos, mas é na entrada que, que a gente estava falando com o pessoal. Acho que deu 30 e poucos, 33 pontos aqui. tá entrada só de confirmação. E depois ele fez o pullback e deu novamente entrada. Novamente a entrada aqui de 30 e poucos pontos. Então não dava para pegar bastante coisa. Inclusive até segurar o preço aqui até o final. Quem não entrou aqui, ó, podia ter feito essa compra aqui tá? no, no, para dar de novo aqui embaixo o trade ou no, no, no meio sai fora protege e entra de novo a hora que ele testou aqui entra de novo para a gente pegar tudo aqui eu falei pro pessoal desse que esse preço ia trabalhar aqui no fim do dia no fim do dia não nesse ponto exatamente nesse ponto aqui a gente teve um trade de 5 pontos de stop tá ele voltou 3 pontos negativo e deu 20 pontos de ganho aqui para gente tá e depois ele ele deu os, o, o ganho e depois ele voltou porque ele tá ia trabalhar nessa região aqui e amanhã o que, que a gente vai ter para o preço aqui esse preço aqui ele pode voltar é, testar mais uma vez aqui abaixo aqui tá ele volta a testar mais uma pode até voltar a testar mais uma vez abaixo não romper nesse ponto aqui tá? Ele volta e, e vem dar esses alvos aqui em cima aqui tá se ele é, não retornar é, desses, desse ponto aqui ele pode testar aqui né ele não retornar desse ponto, perder esse fundo aqui, a gente vem com ele, tá? Lateraliza aqui com ele, meio que um canal de, de, de baixo aqui, algo no, no, no nesse sentido aqui, tá? E a gente vai com ele se ele não romper e não voltar novamente buscar o topo, tá? Vamos seguindo com o preço, tá? O mercado tá bem legal essas semanas aí, esses 10 dias aí que a gente estava falando para vocês e vai ser bom para fazer dinheiro. Só uma coisa, deu meta, parou, porque esse mercado vai dar muita chance de fazer muita grana sempre. Esses até até lá pelo dia 20, 25 aí ou mais. Ele vai, ele tá dando uma, tá dando bastante chance de ganhar dinheiro. Então não entra toda hora, tá? Porque senão você entra e você estraga as suas, as suas metas. Vocês que estão fora do EAD, que ainda não tem noção ainda de de controle, de planejamento, tá? Então, aprende a bater meta e parar. Beleza, pessoal? Sucesso para vocês. Tamo junto. Dá o like aí, compartilha. Tamo crescendo esse canal aí. Valeu, abraço e até a próxima.